Ben her şeyi seni korumak için yapmıyor muyum? Neden beni o amcadan koruyorsun? Neden hep kızıyorsun ona? Sana bir şey olmasın diye. Ama sen yokken o bana hep iyi davrandı. Hem kötü adamlarla savaştı? Tam dört dakika geciktin. Ama neyse, ilk gün diyelim. İlacıyla falan da etkisiyle kim bilir neler olacak. Belki de limonata içtikten sonra Orhan'ın kollarına verirsin. Veja tudo o que vai acontecer em Esária. Então, já deixe seu gostei, inscreva-se no canal e ative as notificações. Se você também torce pelo casal e quer que todas as cobras sejam desmascaradas, comente e deixe corações. Sara fica triste após Ira repreender por falar com Oron. Ira diz a Sara que está fazendo isso para o bem dela. Me desculpe, minha filha, por ter falado com você daquela forma, mas faço tudo para te proteger. Sara pergunta: Por que você está me protegendo do tio Oron? Por que você sempre fica com raiva dele? Ira responde: Para que nada aconteça com você. Só quero o seu bem, minha filha. Sara diz que Oron nunca lhe fez mal. O tio Oron sempre foi legal comigo quando você foi levada. Ele lutou contra os bandidos e me protegeu. Eu gosto dele. Ira fica preocupada ao ver que Sara está muito apegada ao seu verdadeiro pai, temendo que seu segredo possa ser revelado a qualquer momento. Enquanto isso, Sultan recebe o novo jardineiro da mansão, que é ninguém menos que Rached, o velho resmungão que estava procurando trabalho. Ela o alerta sobre sua chegada tardia. Você está exatamente quatro minutos atrasado, mas essa passa, porque é o primeiro dia. Algum tempo depois, a irmã de Daphne arma uma situação para ira na mansão. Seguindo a ideia de Afife de tentar aproximar Ira e Oron para provocar mais conflitos, a mulher coloca um sonífero no suco de ira e diz: Quem sabe o que acontecerá com o efeito de tomar o um medicamento pela primeira vez? O que será que vai acontecer com você? Talvez, depois de beber isso, você adormeça nos braços de Oron. Ira toma o suco sem perceber o que a mulher havia feito. Algum tempo depois, Ira vai levar um chá para Oron, o Demirhan olha para Ira e percebe que ela está é diferente, será que Ira vai adormecer na frente de Oron, a armação vai funcionar ou vai aproximar os dois ainda mais? Se você quer saber tudo sobre a série, deixe seu gostei no vídeo, inscreva-se no canal e ative as notificações. Acabou de sair uma nova notícia sobre a série. Clique em um dos vídeos que está aparecendo para saber mais. Te espero lá!